Olá, irmão Alain. Olá, querido telespectador. Um abraço grande para você. Vamos continuar conversando sobre liturgia e quero relembrar para você que os subsídios litúrgicos, Deus conosco, está fazendo 50 anos este ano. Vamos conversar um pouquinho mais sobre o grande sentido da liturgia, porque liturgia é algo maravilhoso, né? Este mistério da presença do Senhor. A gente sai por aí na vida, no trabalho, nas preocupações, na correria de cada dia. Todos sabemos o tanto de preocupações e coisas que temos por fazer, mas a gente tem que reservar este tempinho para o encontro com Deus. E não sozinho, como família de Deus. E como família de Deus, a gente se reúne numa comunidade. A religião, a prática da vida de comunidade, ela não é um ato solitário, é um ato solidário. Ou seja, a gente se reúne junto para celebrar a nossa fé. O Papa João Paulo II, São João Paulo II, dentro de um contexto, mas ele tem uma frase muito bonita sobre liturgia. Ele vai dizer que liturgia é a epifania da Igreja em oração. Olha como é bela esta expressão. Liturgia é a epifania da Igreja em oração. Esta realidade de pandemia que estamos vivendo veio mostrar exatamente isto, como que a Igreja é orante e como que a Igreja reza, está rezando, rezou, então, para esta realidade. É exatamente isto, a epifania de uma Igreja em oração. Isto é muito bonito, muito importante para nós e a gente tem que entender, então, esta presença sempre viva e real de Deus no meio de nós. E também o povo que, amando o nosso Senhor, se dirige a Ele com todo ardor, com toda a fé e de todo o coração. E aqui convém a gente recordar. Canto na liturgia é para que o povo participe. O Ministério de Música tem o dever, por causa do Ministério, não de cantar na liturgia, mas cantar a liturgia, ou seja, ajudar o povo a penetrar este mistério da presença de Deus na comunidade celebrante. Então não é qualquer canto, não é o canto que eu me inspiro. O canto tem que ser de acordo com a liturgia, né? Por exemplo, um canto de entrada tem que mostrar exatamente esta presença do mistério que vamos celebrar, né? E também assim as respostas que nós damos são muito importantes porque nos ajudam a penetrar nesta epifania da Igreja que está rezando, né? Então, epifania é esta revelação de Deus, esta presença de Deus. Então, aprendamos um pouco mais, a abraçar um pouco mais esta grandeza que é a liturgia, mas entendendo bem que não é apenas questão de ritos e mais ritos, e aí então, cumprindo os ritos, está toda perfeita a liturgia. Não, a liturgia é perfeita se eu percebo que ela é, de fato, a epifania da Igreja orante. E cada realidade pode me fazer rezar de modo diferente, mas para o único Deus, o Deus de Jesus. Um abraço para você. Muita paz.